Produção de software livre, o Sisley, apresenta agora a palestra Monitoramento de Frota a Baixo Custo com Software Livre. A palestra vai ser ministrada pelo Roberto de Almeida Nascimento, que é graduado em Gestão de Sistemas de Informação e está concluindo pós-graduação em Segurança de Redes. Ele é entusiasta de software livre há 12 anos, trabalha como consultor na área de software livre há 9 anos e é responsável pela infraestrutura e segurança de rede do Ministério Público de Roraima. As pessoas que estão nos assistindo via streaming do Serpro e desejarem fazer perguntas podem acessar o Twitter do Sisley, que é @sisleygovbr, ou o Facebook, facebook.com/sisleygovbr, ou ainda o e-mail Sisley, lembrando que Sisley é C-I-S-L, @serpro.gov.br. Passo a palavra agora para o palestrante Roberto. Boa palestra. Obrigado. Obrigado, Jadson. Bom dia a todos que nos assistem através de streaming. Nosso objetivo aqui vai ser mostrar um software de monitoramento de frota. Pode ser também utilizado tanto veicular quanto para dispositivos móveis, motocicletas e diversos outros. Basicamente, mostrar aqui como funciona esse sistema de monitoramento. Lembrando que existem diversos meios aos quais podemos monitorar dispositivos. Na realidade, esses dispositivos podem ser, como eu falei, veículos, motocicletas, dispositivos móveis. Aqui nessa figura, nós temos a representação do dispositivo, que é um veículo. Então, ele necessita de uma comunicação via GPRS, via 3G, com a operadora de telefonia, ou através de conexões UHF, VHF, Wi-Fi. Isso vai depender do dispositivo a ser utilizado. O que ele vai fazer? Ele vai comunicar com o satélite para designar sua coordenada geográfica, e através dessa comunicação via GPRS ou outro meio, ele vai comunicar através de um endereço IP e comunicar ao servidor, informar ao servidor essas coordenadas e as informações as quais o dispositivo detém naquele momento. Por exemplo, como velocidade, altitude, se ele está parado ou não, se há algum outro dispositivo do veículo está acionado ou não. Por exemplo, nós podemos ter dispositivos que controlem a porta, se a porta do veículo ou você tem um caminhão baú e tem um dispositivo que detecta a abertura de uma porta ou não, ou de uma trava, ou de um cofre. Você pode ter um veículo que transporta valores e você saber se aquela porta daquele veículo está aberta ou não. Então, todas essas informações, elas são enviadas através de uma rede GPRS ou Wi-Fi que seja. Então aqui está nesta imagem a representação. Aqui eu coloquei alguns dispositivos mais comuns de comunicação que temos aí pela internet, facilmente nós conseguimos comprar. Então aqui estão 6 dispositivos que eu mais utilizei, que eu já testei. Um deles é você pode ter qualquer equipamento Android que tenha sistema de localização GPS. Então você consegue monitorar aquele dispositivo. Tem uns outros dispositivos aqui que são utilizados, esse mais à esquerda, no canto abaixo, ele é mais utilizado em motocicletas. E tem mais esses 3 outros modelos, os 2 do meio e esse acima à esquerda, eles são utilizados em veículos. Veículos automotores, como caminhões, carros particulares, utilitários. E tem um outro dispositivo à direita, inferior. Ele é um dispositivo móvel para... você pode colocar esse dispositivo dentro da mochila do seu filho, por exemplo. Então, ele é um dispositivo que ele necessita... Todos eles necessitam de um chip, de uma operadora de telefonia, esses dispositivos mostrados. Então, você pode colocar lá o chip, configurar um 3G, uma conexão GPRS, pode ser até 2G, e ele, de um determinado tempo, ele vai enviar essas informações até o nosso servidor
de coleta que eu vou mostrar mais à frente como realmente ele funciona. Então, lembrando, esses dispositivos Android é muito fácil, é um módulo do TrackCar, ele está disponibilizado na Play Store da Google, então a gente pode instalar no dispositivo, eu quero testar. Então eu vou mostrar aqui como a gente pode fazer esses testes sem gastar nada. Então só basta que você tenha um aparelho Android e uma conexão com a internet. Lembrando que existem vários outros dispositivos, o TrackCar ele é dotado de mais de 50 protocolos, as quais ele pode receber essas informações desses dispositivos sem problema algum. Então, se você tem um dispositivo que o TrackCar ainda não consegue receber essas informações, é possível. Eu vou mostrar aqui como você pode submeter aquele dispositivo, basta que você tenha os layouts de comunicação. É um negócio um pouco mais genérico, mas que alguns fabricantes eles conseguem te fornecer. Por exemplo, um deles aqui, que é o do meio acima, superior, é o Santec. Esse módulo ele foi disponibilizado pro desenvolvedor do projeto. Então, ele pega todo esse layout e transporta para o TrackCar para receber essas informações. Então, ele cria um módulo adicional. Então, até tem no site, quem quiser ver como funciona, tem até os layouts de comunicação desses dispositivos que o TrackCar já funciona hoje. Então é isso aqui, o software a qual vou apresentar aqui, que ele é o TrackCar. Ele é um software open source, desenvolvido pelo russo. Então ele é bastante utilizado já pela comunidade software livre e por algumas empresas que também já pegaram o código, fizeram alterações e usam isso para ganhar dinheiro. Na realidade, tem empresas que já utilizam o TrackCar de alguma forma para desenvolver projetos de coleta de dados através de conexões GPS e GPRS. Então, o projeto ele foi criado pelo Anton Tananaev. Ele é um russo. Então, ele começou esse projeto após utilizar bastante o projeto OpenGTS. Então, OpenGTS também é um outro software de monitoramento. Então, ele é muito grande. O OpenGTS ele é bem completo, porém, muito complicado de instalar, muito complicado de dar manutenção, muito complicado de configurar. Tudo nele é bem complicado. Então, o Anton ele era acompanhava muito o OpenGTS. Então, ele decidiu começar a desenvolver um projeto que fosse mais fácil de instalar, mais tranquilo de configurar e que ele pudesse assim desenvolver tarefas que no OpenGTS seria muito complicado. Então, até quando ele começou a desenvolver, e até hoje o TrackCar ele integra algumas informações com o OpenGTS. Se você quer utilizar o OpenGTS, a parte de front-end, a parte que você visualiza as informações, o TrackCar ele pode ser utilizado como o agente de transmissão, o agente de comunicação entre o dispositivo e a interface web. Então ele pode fazer incluir esses dados, ele pode utilizar o módulo, que até eu vou falar dos módulos aqui do TrackCar, ele pode usar o módulo TrackCar, o socket, para fazer a inclusão desses dados no OpenGTS. Entendeu? Ele tem hoje pacote de instalação para Linux, Mac e Windows. Então você não vai ter problema quanto a instalar o servidor TrackCar em nenhuma dessas três plataformas. Inclusive, o Linux, para Linux ele tem pacote de 32 e 64 bits e para Windows 32 e 64 bits. É bem tranquila a instalação, nós vamos demonstrar aqui ao longo da palestra. O TrackCar, aqui está uma imagem, a qualidade possa ser que apareça um pouco complicada para vocês, mas nós vamos aqui demonstrar diretamente neste computador. Aqui é a imagem do TrackCar Web, que é o front-end, onde o teu usuário final, o teu gerente, você vai instalar em uma instituição, o teu gerente, as pessoas que vão ter acesso ao front-end, vai conseguir visualizar essas informações. Eu até vou demonstrar aqui
informações reais de veículos que estão em funcionamento. Então, o site do projeto é trackcar.org. O trackcar é bem tranquilo, o site é bem fácil de navegar, é bem amigável. Então, a instalação tem toda a documentação lá, a lista de dispositivos, o GitHub do desenvolvedor também. Ele posta bastante, ele responde algumas questões. Só a parte do trackcar web está um pouco esquecida. Eu acho que até está em período de reformulação. Então, eu cheguei a trocar e-mails com o Anton. Ele está pensando em mudar a forma de que ele disponibiliza esses dados no front-end. Então, eu até vou falar isso mais à frente. O trackcar, o projeto trackcar, ele tem basicamente 4 módulos. Então, o trackcar hoje, você quando baixa lá o instalador do trackcar, ele vem com 2 módulos, que são os 2 módulos primeiros aqui citados. Ele é o trackcar, que na realidade eu costumo chamar ele de trackcar socket. Ele é exatamente a ponte entre o teu dispositivo, ele é o software que recebe as informações do teu dispositivo através da conexão TCP/IP e armazena isso em um banco de dados. Então, basicamente, o que ele faz é isso. Ele pega todas as informações enviadas. O teu dispositivo vai enviar via TCP/IP as informações e o trackcar socket ele vai receber, tratar isso, saber se esse dispositivo realmente foi concedida a autorização para esse dispositivo receber, o trackcar socket receber as informações desse dispositivo e armazenar num banco de dados. Basicamente, é esta a função do trackcar socket. O outro módulo é o trackcar web, que como eu até mostrei a figura no slide anterior, ele é o software responsável por mostrar as informações no mapa, onde você consegue visualizar trajetos, pesquisar informações de um determinado tempo. Tipo, eu quero saber onde o meu dispositivo esteve durante o dia de ontem. Isso tudo a gente consegue ver através do trackcar web. Então, ele é um módulo do trackcar que realmente mostra essas informações. Tem um software, na realidade, que você consegue instalar, é o trackcar Android. Então, se você for na Play Store do Google, você vai conseguir instalar o trackcar Android. Ele é um cliente do trackcar. Ele vai fazer essa comunicação com o trackcar socket. Ele vai enviar as informações de acordo com o tempo que você determinar. Até vou ter um print aqui do trackcar Android. Tem o trackcar iOS, que ainda está em desenvolvimento. Ele é o software que será disponibilizado para dispositivos da Apple, como iPhones, iPads, iPad Mini. Então, mas aí ele ainda não está completo. Ele ainda está em versão de testes, ainda está em desenvolvimento, não foi ainda disponibilizado na Apple Store. Então, aqui, basicamente o que eu falei, o trackcar server, que é o trackcar socket, ele recebe dados de dispositivos, e hoje ele tem uma lista de mais de 50 protocolos. A cada dia que passa, o Anton vem adicionando novos protocolos, e até pede a comunidade que se tiver um dispositivo que ele não suporte, que consiga o layout de comunicação, que ele certamente você vai abrir lá um ticket no GitHub e ele vai adicionar. Eu tive uma experiência com um dispositivo chamado TLT. Ele é um dispositivo que é muito vendido pelas lojas chinesas, então é um dispositivo barato. E eu tive problema com um dispositivo desse, ele não conseguia comunicar de forma satisfatória. Então, eu consegui o protocolo, mandei para o Anton e ele arrumou lá direitinho, ficou excelente. Então, é um passo bem tranquilo, você conseguindo o layout, abre o ticket, ele vai te responder. Pode ser que não imediatamente, mas certamente vai ter esse feedback. O trackcar socket, ele trabalha com, na realidade ele armazena os dados dele em H2, que é na realidade eu não sei se é um banco de dados, eu não entendo muito bem, mas da próprio Java, e ele consegue também armazenar esses dados em MySQL e Postgres.
Lembrando que não só esses três, ele também consegue armazenar em SQL Server e Oracle. Porém, não você vai necessitar da JDBC do Java. Ele possibilita gravar em outras estruturas de banco de dados, como eu falei. Se você tiver uma estrutura própria, eu vou desenvolver meu front-end de visualização, eu tenho capacidade de desenvolver isso e eu só quero utilizar do TrackCar a parte de socket de receber e gravar no meu banco. Tranquilamente, você só precisa editar um arquivo de configuração, eu até vou mostrar aqui, e ele consegue gravar lá os dados aonde você quiser, sem problema algum. E ele é desenvolvido em tecnologia Java. Temos também o TrackCar Web, né, a interface de visualização dos dados. Então, você consegue tirar trajetos por período, consegue ver o veículo em tempo real, ele atualiza automaticamente, ele tem um sistema de refresh, que à medida que o veículo ou o dispositivo for se movendo ou trocando de lugar, então ele vai atualizar de um determinado tempo e você vai conseguir visualizar isso em tempo real. Ele é desenvolvido num framework chamado GXT da Sencha. Ele foi descontinuado, por isso o pensamento do Anton em descontinuar o TrackCar Web, desenvolver ele num framework mais novo, numa tecnologia que tenha mais disponibilidade ou mais nova. Então o GXT ele já está descontinuado pela Sencha. Ele é desenvolvido em GXT mais GWT, que é o Google Web Toolkit, as ferramentas de desenvolvimento da Google. Ele tem hoje disposição de mapas da Google, do Bing e do OpenStreetMap. Lembrando que esses três mapas juntos, eles conseguem te dar uma precisão de trajetos e de localidades muito bom. Eu vou mostrar aqui um dispositivo que está em funcionamento, inclusive está até num local onde os mapas da Google não são atualizados. Então eles são bem antigos. E o da Bing já são. Então você consegue mudar lá no painelzinho do Google, do TrackCar Web, e ter essa precisão. Um não está atualizado, você pode mudar para o outro e você vai conseguir ver essas informações bem mais atualizadas. Então você não depende só de um provedor de mapas, né? Então você tem três. O TrackCar Android é uma aplicação para monitoramento de dispositivos Android, como eu já falei. É muito fácil você configurar, você vai baixar ele, instalou no dispositivo, você configura só o IP e a porta do servidor. Inclusive, quem não tem um servidor TrackCar, quer utilizar mesmo assim, o Anton, ele disponibiliza o servidor de demonstração do TrackCar para dispositivos Android. Então você pode baixar o TrackCar Android no seu aparelho e digitar lá no endereço demo.trackcar.org. Então ele vai transmitir lá, você se cadastra no site de demonstração do TrackCar, cria um login e uma senha, adiciona esse dispositivo pelo número de e-mail, que é o identificador do teu aparelho, e ele vai receber as informações tranquilamente no determinado período de tempo que você setar lá no aparelho. Então ele vai conseguir enviar do aparelho Android a tua velocidade, que você está naquele momento, e as coordenadas geográficas. Aqui tem um print do TrackCar cliente para Android. Ele já tem a versão em português, inclusive ele tem várias outras. Aqui eu dei um print na versão 2.6. Na 2.7 ele já incluiu alemão e mais um outro, acho que polonês, alguma coisa assim. Ele vem sempre aprimorando o TrackCar Client para várias linguagens. Então está traduzido aqui para português, tranquilamente você consegue, através do painel dele aqui, adicionar o endereço do servidor, a porta, o intervalo que você quer comunicar, mais abaixo aqui você vai iniciar o serviço, pronto. Ele vai comunicar de acordo com as informações que você disponibilizou. Vamos aqui demonstrar, eu vou basicamente baixar, eu já até baixei aqui como fazer download do TrackCar no site do projeto.
Vou mostrar como a gente, as principais configurações nós temos que seguir, e depois vou dar uma mostrada na versão de demonstração do Trackcar e mostrar alguns dados reais em funcionamento de alguns dispositivos a qual eu controlo. Então vamos só esperar aqui. Não faz para mudar o. Pode não. Aí ele já. Acho que é. Vou mudar para o computador. Não, deixa aqui mesmo o computador, né? Tá. Aqui nós temos o site trackcar.org. Todas as versões do Trackcar são dispostas aqui no link de versões. Então ele posta aqui a última, né? Aqui, como eu falei, ele tem para Windows, Mac, Linux e também para plataformas ARM. Então o último update do Trackcar foi no dia 23 de agosto. Isso não quer dizer que o Trackcar não esteja evoluindo. Vou mostrar aqui o GitHub do Anton, e ele vem acrescentando informações, novas funcionalidades, mesmo não lançado aqui a versão. Então quando ele tem lá bastante atualizações ou revisões ou correção de bug, ele compila uma nova versão e disponibiliza aqui no site. Tem também as versões mais antigas, quem tiver curiosidade de visualizar, é bem tranquilo aqui. Eu fiz download aqui da versão Trackcar para Linux, 32 bits, já está aqui no computador. Daqui a pouco nós vamos descompactar e mostrar. Vou mostrar algumas funcionalidades aqui do site, só para a gente. Tem a aba Devices, como eu falei, aqui ele tem descrito todos os dispositivos suportados, então ele tem uma lista bastante vasta, então tem muitos dispositivos, e é bem tranquilo para você configurar no Trackcar e receber as informações desses dispositivos. Vou mostrar o arquivo de configuração, você vai lá somente colocar no determinado protocolo, se quer habilitar ou não. Se você só usa um tipo de dispositivo, desabilita todos os outros. Não há necessidade de você continuar um monte de dispositivo funcionando sem a devida utilização. Então ele tem aqui a documentação também, que é bastante importante. Ele tem aqui como o guia de instalação, tem aqui a documentação dos protocolos, que eu vou abrir. Ele tem lá todos os, pelo menos os protocolos que ele detém o layout, que ele recebeu de alguém esse layout, ele guarda aqui. Você tem curiosidade de saber como é que funciona isso? Como um dispositivo, determinado dispositivo informa o Trackcar Socket? Você pode abrir aqui um desses protocolos aqui, ou vai no protocolo, por exemplo, eu utilizo bastante o protocolo Santec. Então você pode abrir aqui o Santec e ver lá como ele funciona, o layout de comunicação GPRS. Então tem vários protocolos aqui, ele guarda para, se alguém tiver curiosidade de visualizar, está disponibilizado aqui na internet. Tem a parte de instalação, por exemplo, a instalação de Linux, como funciona. Basicamente você vai baixar o pacote, rodar, descompactar, rodar o Trackcar Run e iniciar o serviço. É isso que a gente vai fazer daqui a pouco. E para desinstalar, tá aqui os comandos. Então é bem tranquilo. Para Windows, ele tem aqui também como é que você instala, faz o download e tal. Ele tem todas as instruções. Então a documentação é bem tranquila, ao que é diferente do OpenGTS. OpenGTS já é bem mais complicado. Quem já trabalhou, quem já instalou, vai concordar comigo que é bem tranquilo tracar em relação ao OpenGTS. Tem a integração com o OpenGTS, como eu falei, você pode utilizar a parte de socket do Trackcar para cadastrar os dados no OpenGTS. Então ele tem aqui dizendo como é que você deve configurar o arquivo para cadastrar essas informações lá no OpenGTS, no banco de dados. Então é bem tranquilo. Okay? Aqui tem a parte, ele tem a parte de reporte de problemas, a qual vai nos redirecionar o GitHub do desenvolvedor. Mas vamos, por enquanto, vamos fazer a instalação do Trackcar nesse computador.
Só aumentar um pouco aqui a... melhorar a visualização, creio que fica melhor, né? Então, basicamente, nós lá na, no link de downloads do, do site do Tracar, fiz download lá do, do Tracar Linux para 32 bits. Você precisa do console root. Ok. Vamos... parte de download aqui. Aí vamos basicamente descompactar ele. Pronto. Ele vai criar dois arquivos aqui. Um deles é o README, que ele, se você abrir ele, ele vai só informar como é que você instala e como é que você desinstala. Então, basicamente, para instalar é só Tracar1 executar. Ele vai... pronto, já instalou. É bem rápido. É mais tranquilo do que o OpenGTS, acho que uns 95%. Então, pronto, ele já está instalado. Agora, o que nós vamos fazer? Iniciar o serviço. Tracar Start. Então, ele vai efetuar a inicialização do Tracar. Pronto, já está rodando. Então, automaticamente, ele vai, por padrão, nós não mexemos nada na configuração que ele veio. Ele automaticamente ele já vai iniciar todos os protocolos que o Tracar, incluídos no Tracar. Então, todo e qualquer protocolo que o Tracar tenha, ele já vai iniciar automaticamente. Ele, por padrão, vem todos habilitados. Então, se eu digitar aqui o comando para visualizar as portas que ele está escutando, vamos ver várias portas, desde a 5001 até a 5040, 41, 40 e alguma coisa, que eu não lembro. Ele vai estar escutando. Então, são todos os protocolos que o Tracar dispõe. Então, ele está funcionando lá, todos eles. É, a pasta padrão do Tracar de instalação é opt Tracar, onde ele disponibiliza os arquivos. Ele tem lá alguns diretórios. O diretório de configuração é o conf. E o arquivo a qual a gente necessite fazer algumas adaptações. É, eu não quero que um determinado protocolo inicie. Ou eu não quero gravar o log, por exemplo. Então, nós podemos editar aqui o tracar.cfg, que é o arquivo de configuração do Tracar. Entendeu? Então, nós temos aqui as configurações padrão. Ele, por padrão, ele vem com os dados gravando em H2, que eu não lembro se são um ou são dois arquivos lá dentro da pasta opt-tracar/data/database. Então, ele armazena esses dados através desse banco de dados. Então, se você quer trocar lá para um MySQL que você tenha na sua instituição, você pode trocar aqui o JDBC, MySQL, inclusive tem essa documentação lá no site do Tracar, então é bem tranquilo. Então, algumas outras configurações aqui abaixo são parâmetros de personalização de onde o Tracar vai incluir essas informações. Eu falei antes que o Tracar Socket, ele pode gravar essas informações em um banco de dados, por exemplo, que você tem na sua instituição. Então, é através desse arquivo que você vai passar os parâmetros necessários para ele fazer essa comunicação do Tracar Socket com o banco de dados da sua instituição. Então, você consegue, nessas entradas, database, o select device, é o parâmetro que ele vai selecionar o dispositivo para saber se ele está ou não autorizado a receber informações desse dispositivo. Então, aqui tem um select. Então, tudo é bem parametrizado, bem explicado. Ele tem aqui informando os campos das tabelas. Então, o insert de posições. Qual é a tabela que ele vai gravar as posições que ele vai receber do dispositivo? Então, ele consegue parametrizar tudo aqui. Você vai fazer um update da última posição de um dispositivo.
ele vai pegar o ID lá do dispositivo e vai gravar na tabela para você saber qual foi a última posição do dispositivo. Então ele tem um select aqui. Aqui mais abaixo são as configurações das portas. Por exemplo, aqui está configurado que a interface web do meu TrackCar, do TrackCar Web, aqui ele vai funcionar na porta 50, 80, 82, que é a porta default. Você pode alterar lá para 8080, ou sei lá, própria porta 80. Então é, você parametriza aqui. Tem as informações dos logs, aonde você grava os logs e se esse log vai ficar habilitado ou não. Então é bastante interessante ter esse log, porque no caso de algum problema, algum dispositivo que está querendo gravar informações, por exemplo, na tua base, no teu TrackCar Socket, e ele não está autorizado, lá neste log ele vai registrar. Então todas essas informações de problema do dispositivo, do que o dispositivo enviou para o teu TrackCar Socket, vai ficar armazenado lá no log desse, nesse parâmetro log options. Então você pode mudar o arquivo de log, então vai da sua vontade. Então aqui são todos os protocolos, mais abaixo tem vários, aqui estão todos habilitados. Você pode trocar a porta do dispositivo. Por exemplo, aqui tem um dispositivo de IPS-103. Ah, eu não quero esse dispositivo rodando na porta 50.001, sei lá, por algum motivo, eu quero mudar ele para a porta 20.000. Então é bem tranquilo, você altera aqui, reinicia o serviço, já está funcionando. Aí eu quero desabilitar aqui a porta 5.000, então no lugar do true, coloca um false, pronto. Quando a gente reiniciar o serviço, automaticamente essa porta vai ser desabilitada. Então se você tem, você trabalha basicamente com um ou dois dispositivos, não precisa que todos os outros estejam funcionando. Isso até vai diminuir a quantidade de memória que a sua máquina vai consumir, né? Então a utilização dela vai baixar. Então você vai lá e desabilita. Eu quero desabilitar esse outro dispositivo. Desabilita, reinicia, tudo tranquilo. Então tá aqui todos os protocolos que o TrackCar funciona. Na realidade não são mais... Na última versão tinha 51 protocolos, já vai em 56. Então a cada dia essa lista aumenta. Então a gente salva aqui esse arquivo. Por exemplo, eu desabilitei a porta 50.001, 50.002. Se eu... Agora elas certamente estão em funcionamento. 5.001 está funcionando. Se eu reiniciar aqui o TrackCar, ela vai parar de funcionar porque eu desabilitei lá nas configurações. Então ela não escuta mais na porta 5.001 e 5.000, porque eu desabilitei. As outras continuam funcionando, por exemplo, 5030, que é um protocolo Santec, está funcionando. Ok? Então todas essas configurações referentes ao TrackCar, elas ficam armazenadas no arquivo de configuração dessa pasta, nesse diretório conf. Uma outra pasta bastante... que a gente costuma acessar bastante, é a pasta de log, como eu falei aqui, o arquivo de log. Se eu vier aqui nele, ele tem um histórico lá das inicializações, quanto ele está consumindo de memória, a partir do seu start. Então as informações do socket, quando ele começar a acessar aqui, ele vai gravando as linhas referente àqueles dispositivos. Então é bastante interessante deixar ele habilitado. Ok? Automaticamente aqui, a gente viu que as configurações foram iniciadas. Se eu acessar aqui este computador na porta 8082, ele vai constar aqui o TrackCar funcionando, o TrackCar Web. Então se eu acessar lá o login e senha padrão do TrackCar Web após você instalar, é admin. Então você logou, esse é o TrackCar Web. Então basicamente ele não vem com nenhum dispositivo adicionado, é claro. Ele, a versão padrão dele é inglês, então ele não tem tradução para outras linguagens, o TrackCar Web.
somente o que é traduzido hoje é o cliente Android. Então esse é um trabalho que cada um que vai utilizar, você é espanhol, então você vai lá e traduz. Depois eu vou falar de umas iniciativas a partir do evento até do SERPRO chamado Concege, onde nós montamos a comunidade Tracacá Brasil, que é exatamente nós pensamos em fazer essa tradução, auxiliar pessoas que queiram utilizar o Tracacá, que tem um pouco de dúvida, então nós efetuamos essa interação até para fomentar o projeto no Brasil. É bastante interessante. Então, aqui como eu falei, nós temos aqui ó, no mapa, aquela parte de escolher o provedor de mapas. Basicamente, tem aqui 7 opções, que são 3 provedores de mapa, né? O OpenStreetMap, o Google com 4 opções e o Bing com 3 opções. Tem o Google híbrido, normal, satélite, terra. Então são vários tipos de mapas que você pode, na sua utilização, você está alterando aqui que ele vai mudando aqui a informação. Como nós não temos nenhuma informação aqui, eu vou passar para um Tracacá que está funcionando, que tem dados reais, para poder a gente ter uma ideia de funcionamento real. O meu aqui está funcionando na porta 8080. Opa, esqueci um ponto aqui em algum lugar. Lembrando que se você quer, eu não tenho um link dedicado na minha empresa, não tenho como iniciar um servidor Tracacá. Tem alguns colegas até que já me reportaram, alugaram cloud de $5, tem um provedor que você aluga uma cloud lá de $5, um pouco mais de 12, 13 reais. Então é bem tranquilo, ele não consome muita memória. Se você quer testar, eu tenho lá, sei lá, eu tenho uma pequena empresa com 10 veículos, quero utilizar, tranquilo, até uns 50 veículos, você consegue utilizar aí com um servidorzinho de 500 MB de memória. Então é bem tranquilo, ele não consome muito. Ok? Então eu vou acessar aqui. Isso aqui são dados de veículos pessoais. Então, inclusive tem até meu veículo que está estacionado aqui na regional do SERPRO, aqui do lado, que eu posso demonstrar, por exemplo, ele. Aqui eu fiz algumas alterações. Se vocês perceberem essa diferença para o que está instalado aqui localmente, fiz algumas alterações para adequar a minha realidade. Então aqui eu adicionei uma aba a mais, porque por padrão o Tracacá, qualquer usuário, ele pode adicionar ou remover dispositivos. Então eu não achei necessidade nisso na versão que eu iria utilizar. Então só quem utiliza sou eu, e se eu quiser colocar mais alguma pessoa para visualizar meus dispositivos, eu não vejo necessidade dela editar meus veículos e nem deletá-los. Então eu coloquei uma opção aqui, como eu sou administrador, eu tenho acesso. Se eu entrar com outro usuário, eu não tenho acesso a deletar dispositivos, por exemplo. São algumas alterações bestas que eu achei necessário para a minha utilização. Então fiz a tradução, os formatos de hora e data, eu coloquei para português, e é bem tranquilo. Até eu vou disponibilizar para a comunidade do Tracacá Brasil, e vou falar também nessa iniciativa. Por exemplo, aqui eu tenho o meu dispositivo, eu selecionei aqui o meu veículo, e ele me informa aqui qual é o estado do veículo e qual a última comunicação dele com o meu servidor. Então ele diz aqui que a data, a última comunicação, 8 horas e 31 minutos, latitude, longitude, qual é o endereço que ele está, Avenida Getúlio Vargas. Se eu abrir aqui mais, ele vai me dizer o endereço inteiro, do número tal, do centro Boa Vista, entendeu? Então ele me dá aqui o último, eu clicando aqui ele me dá o último, e o que está em amarelo é o veículo que eu selecionei na aba lateral superior. Então ele diz aqui onde é que eu estou no mapa, disposto no mapa, estou exatamente nesta localização.
Não estou mentindo, né, Jadson? Não. Então está nessa localização real. Então ele está aqui. Então se eu... Ah, o OpenStreetMap aqui, ele não me mostra o mapa da localidade. Então eu quero migrar aqui as informações... Migrar não, visualizar com o Google normal. Então seleciono, ele me mostra aqui no Google normal. Quero o Google Satélite, que é aquele que você vai ver os prédios e tal. Ó, ele já muda automaticamente, eu dou um zoom aqui. Ó, mostra que ele está exatamente nesse local aqui do estacionamento. Então eu quero ver no Bing. Tranquilo, é só selecionar aqui e ele me mostra. Ah, esse aqui é o Bing de mapas, quero ver o Bing Satélite. Tranquilo também, você seleciona aqui, ele já... Esse aqui está até mais atualizado do que o Google, como eu falei. Tem algumas localidades em que o mapa do Google está mais atualizado, do Bing está mais atualizado. Então, permitir essa interação, essa troca rápida ali, é bem satisfatório para a utilização do usuário que fica vendo essas informações. Aqui você pode esconder ou não os trajetos e os pontos. O ponto, ó, desmarquei lá, ele esconde. Vamos visualizar um trajeto aqui, por exemplo. Eu vou escolher aqui um veículo, né, escolhi um dispositivo, quero ver o trajeto dele de 7 da manhã, por exemplo, até o 9h45. Lembrando que onde nós estamos é uma hora a menos que Brasília. Então ele já preenche aqui a última hora. Então eu vou colocar aqui até as 10 da manhã. 7 às 10, qual foi o trajeto que esse veículo selecionado fez? Então ele já me mostra aqui. O mapa do Bing aqui já não é tão bacana. Vou colocar aqui o OpenStreetMap. Selecionei. Aqui ele me dá todo o trajeto. Então mostra lá que às 7 horas e 25 eu saí lá da minha residência e percorri. Se eu selecionar aqui ele e na barra de seleção acima e abaixo, ele vai me dizer o trajeto lá que eu percorri. Então, ó, eu saí lá às 7h29, eu estava nessa avenida, vim aqui, estacionei, aí passei um pouco de tempo, aí depois vim aqui para o Serpro e estacionei nesse local. Então, estacionei aqui e essa é a minha última localização. O Trackcar Web, quando ele vem, a instalação lá do site, quando você pega, faz a primeira, ele não disponibiliza o endereço nessa aba inferior. Então é tranquilo, você consegue editar o código e colocar essa informação aqui nesta aba. Eu acho interessante. Pode ser que seja interessante para mim e para a comunidade não seja. Então o desenvolvedor, ele achou interessante isso. Eu vou demonstrar um outro veículo, que é um caminhão do meu pai. Então vou mostrar aqui o trajeto dele de 0 hora de ontem até agora às 10 horas de hoje, por exemplo. Informação aqui do dia 13 às 0 horas até o dia 14 às 10 horas da manhã. Vou mandar carregar. Veículo. Tá. Aqui. Então ele dá o trajeto. Meu pai, ele é caminhoneiro na Venezuela. Então ele diz aqui o primeira informação aqui, ó, 0 horas e 52 minutos, 2 horas e 52 minutos. Lembrando que essa ele certamente não estava em movimento, 0 horas. Alguns dispositivos, por exemplo, o Santec, que é o que eu mais utilizo por enquanto no Trackcar, ele dispõe de algumas funcionalidades bastante peculiares. Por exemplo, ele consegue reportar dados ao servidor com determinado tempo, mesmo ele estacionado. Então, alguns outros dispositivos, eles não têm essa funcionalidade. Então, eu acho bastante interessante você saber se um veículo está lá parado. Então, de 2 em 2 horas, eu configurei para que esse dispositivo ele informe a localização dele. Vai que você deixa um veículo lá por uma semana estacionado no local e você não sabe, teve um reporte, por exemplo, você deixou um veículo lá
no dia 5 estacionado. Hoje é dia 14. Daquele dia 5 até hoje, se você não tiver configurado um dispositivo que informe de tanto em tanto tempo ele estacionado, o último reporte dele você vai ter no dia 5. Então o Santec ela tem essa funcionalidade. Ele comunica, eu posso parametrizar lá que eu quero comunicar ele a cada 6 horas. Então esse dispositivo aqui mostrado na tela, ele comunica de 2 em 2 horas, mesmo estando parado. Então, por exemplo, aqui eu tenho as informações. Então, ó, às 6 horas ele começou, ligou o veículo e começou a trafegar aqui às 8h25. Se eu der um zoom aqui, ó, ele estava numa cidade venezuelana lá, próximo de Upata, por exemplo. Se eu vier aqui e selecionar outro mapa, por exemplo, aqui no Bing, ele tá lá, ó, o Pata. Por exemplo, vamos ver aqui a última. Aí ele dá todo o trajeto. Se você for selecionando aqui, ó, ele vai percorrendo, vai marcando em amarelo. Por padrão, ele é azul o trajeto. E ele vai marcando lá todo. Então você pode perceber aqui. Não sei se a qualidade está bacana, mas ele diz aqui a velocidade real daquele veículo no exato momento em que você selecionou aqui na aba inferior. Então ele vai lá. Eu vou aqui na última localização dele, saber onde ele se encontra. Ó, ele está na divisa do Brasil com a Venezuela. Então ele está lá. Dá um zoom maior. Vou até mostrar aqui. Por exemplo, vim aqui no Bing. Bing, essa área aqui, ó, tá demonstrada desta forma. Se eu vier no Google, ele já não tá, ou não estava, pode ser que ele já tenha atualizado. Ele não está tão atualizado quanto, aqui ele não tem ainda, não tá tão perfeito quanto o Bing. Então, essa interação aqui dos vários provedores de mapa, eu acho bacana. Então, ele consegue, quer dizer, tem um prédio logo a mais, abaixo aqui, que eu costumo tirar como exemplo. Esse prédio aqui é o prédio da Receita Federal na divisa do Brasil com a Venezuela, onde os caminhoneiros têm que passar. Então, se eu vier aqui no Google, ele nem existia ainda no mapa disponibilizado do Google. Essa área aqui, ela ainda não era construída. Então, no Bing aqui, Bing Satélite, ele mostra como já construída. Então, essa disponibilidade ali de você fazer essa troca é muito legal, ok? E outra, se você tem aqui na aba inferior, você quer mostrar em ordem crescente, por exemplo, você quer saber, eu quero saber lá a velocidade, a maior velocidade que este dispositivo teve. Aí tem aqui, ó, 90 km por hora. Você quer organizar por endereço, quer, sei lá, tirar uma coluna aqui. Eu não quero mostrar a coluna latitude e altitude. Então ele tira aqui automaticamente. É bastante interessante essas configurações. Tem umas outras configurações aqui do Tracal Web que são mais gerenciais. Por exemplo, tem as preferências. Como é um software utilizado pela comunidade em todo o mundo, ele tem lá algumas unidades e medidas. O padrão dele, ele vem em knots, que é a medida náutica, eu acho que é a medida náutica brasileira, que é nós, né? Que nós chamamos de nós. Então você altera lá para quilômetros por hora, por exemplo, dos Estados Unidos é milhas por hora. Então você tem como parametrizar isso aqui, salvou, né? Ele já altera na mesma hora. Você tem um cadastro de usuários, você pode cadastrar usuários lá para acessar o teu sistema. Tem a parte global. Você pode permitir ou não o cadastro de um usuário automático no teu sistema. O meu não está permitido. Diferente da versão demonstração aqui, que eu vou mostrar. É demo.trackk.org. Essa é a versão que eu falei, que o desenvolvedor principal do projeto, desenvolvedor, dono do projeto, disponibiliza, que é o Anton. Ele colocou lá um demo. E esse demo, ele deixou lá o protocolo de comunicação do Android ativado. Então, se você tem um aparelho Android e quer fazer o teste dele, como funciona, bonitinho, você pode se registrar aqui, coloca um usuário qualquer aqui,
eu registrei o meu Roberto Almeida. Você coloca aqui o usuário, uma senha, vai em registro. Como o meu já está registrado, eu vou só logar. Então você loga aqui. Claro que a versão é, como eu falei, a versão em a última versão de desenvolvimento, lá, a mesma que você pega do site, ela é em inglês. Aqui eu cadastrei um dispositivo, por exemplo, dispositivo Android aqui. Então, se eu pegar aqui o trajeto dele desde o dia 10, isso é um dispositivo de teste. Creio que ele não tem informação? Tem. É, ele tem algumas informações aqui, eu estava testando, né? Então, se o teu GPS do celular for bacana, funcionar direitinho a localização dele, ele consegue te mostrar essas informações. Você não vai gastar nada, vai cadastrar lá e ele vai fazer o recebimento dessas informações. Lembrando que nessa versão aqui ele não cadastra a parte de endereços. Então ele não desativou lá a parte de endereços. Ok? Mas funciona tranquilo, diz lá também a velocidade que você está percorrendo. Então é bem tranquilo. Deslogar aqui. Ok? Volta só para a apresentação. Aqui. Para a apresentação. Aqui. Sim. Ok. Eu mostrei tudo que ele tem. Então, como todo projeto de software livre, a comunidade é bem-vinda em contribuir com o projeto. Elenquei aqui alguns fatores que o Trackcar ainda não disponibiliza, que não quer dizer que não será implementado, não está sendo pensado. Muitas dessas opções aqui, elas estão sendo pensadas, como por exemplo, enviar comandos via socket. O que é isso? Hoje o Trackcar, basicamente, ele só recebe informações. E nós sabemos que vários dispositivos, eles aceitam comandos remotos. O que são esses comandos remotos? Na realidade, você tem um dispositivo instalado no seu carro e aquele dispositivo que você comprou, dou aqui um exemplo, uma marca Santec, o GPS 103, o GPS da MaxTrack, que são homologados inclusive pela Anatel, a Santec e a MaxTrack, elas aceitam comandos remotos. Você pode, por exemplo, dentro da tua plataforma, se tivesse implementado, você pode bloquear o combustível do veículo, por exemplo. Então, hoje o Trackcar não faz isso. Vou mostrar aqui o que eu já implementei, que pode ser utilizado pelos demais colegas de software livre. Dá para fazer, não é muito complicado. Então, eu já consegui fazer com que o Trackcar Socket enviasse essas informações. Não pela plataforma Trackcar Web, mas através de um banco de dados lá, eu cadastro esse comando e ele envia para o dispositivo. Então já consigo, por exemplo, se meu carro for roubado, eu consigo enviar essas informações para o dispositivo lá e efetuar o corte de combustível. Uma funcionalidade de cerca virtual, quem já viu outros softwares de monitoramento, de controle de frota, já se deparou com essa nomenclatura. O que é cerca virtual? Na realidade, são informações de uma determinada área, você marca uma área ali e você pode informar para a plataforma, cadastrar no banco de dados e dizer, olha, quando esse dispositivo entrar ou sair dentro dessa área, eu quero que você me informe. Isso é uma funcionalidade chamada cerca virtual. Tem outras informações de relatórios que seria bacana implementar. Por exemplo, eu quero saber quantos, no determinado período de tanto a tanto, quanto tempo esse veículo ficou parado. Essas informações estão no banco de dados, então é só o fato de criar mais relatórios. Então é uma coisa que não foi ainda explorada no Trackcar. Outra coisa é informar ou mostrar no mapa, dispor no mapa, a direção do dispositivo. Não sei se vocês viram, deixa eu voltar aqui, deixa eu selecionar aqui um outro dispositivo, uma informação que seria legal ter no Trackcar Web, você não sabe
para onde o veículo se locomove, para qual direção. E o dispositivo, ele já envia para o banco de dados, já tem isso lá. É só a questão de implementar. Por exemplo. Vou dar um zoom aqui. Por exemplo, aqui. Opa. Ah, está selecionado aqui por endereço. Tem que selecionar por dado. Aqui. É, eu saí aqui da minha residência. Saí, peguei essa avenida. Por exemplo, aqui nós não temos sinalizado para onde o veículo está indo. Ele está numa direção ou em outra. Então, essa informação, que é chamada de CULSE, que é o cursor, a direção para onde ele está indo, já existe no banco de dados. A gente abriu o banco de dados do Tracalá, ele tem essa informação já gravada, inclusive. Só que não está implementada. Então, não sei se ele está vindo direção um lado ou outro. Então, a gente não consegue ainda saber isso. Então, essa funcionalidade de direção do dispositivo seria um recurso interessante. Um outro é a internacionalização da plataforma front-end. Hoje, não é traduzido. O Anton não acha necessário ainda, mas ele já pensa no futuro desenvolver isso, desenvolver um sistema de internacionalização. Você tem um arquivo lá que você edita esse arquivo e dispõe para outras línguas. Então hoje é só inglês e pronto. Somente o Trackcar cliente para Android que ele traduz lá para vários idiomas. Outra coisa, funcionalidade que eu falei aqui superficialmente só do Trackcar Socket é a parte de o Trackcar Web suportar outros bancos de dados. O Trackcar Socket hoje, a parte que recebe os dados, ele consegue cadastrar em Oracle, em SQL Server. O que tiver o cliente JDBC do Java, ele consegue cadastrar. Porém, o Trackcar Web só lê H2 e MySQL. Então, se você quer utilizar o Trackcar Socket junto com o Trackcar Web, o pacote inteiro do Trackcar, você tem que utilizar ou H2 ou MySQL. Não há outra alternativa. Então, se você quer desenvolver seu próprio front-end e quer cadastrar lá no SQL Server da vida, tranquilo. Só que o Trackcar Web não lê. Ok? Então, tem aqui o GitHub do Tananaev. Eu vou mostrar aqui como é bastante ativa a comunidade. github.com/tananaev. Isso. Então, mostrando aqui as alterações do Trackcar em relação ao Trackcar Web, nós iremos verificar uma grande diferença. Onde, vou abrir uma outra aba aqui, o Trackcar Web. Inclusive o código para todo o código do cliente, para Android, o cliente para iOS, da Apple, ele está disponibilizado aqui sem problema algum. Então eu vou colocar aqui os últimos informações que ele comitou, que ele alterou no projeto. Por exemplo, o Trackcar Web, a última vez que ele comitou alguma coisa foi em 9 de agosto. Então ele esqueceu um pouco, ele está repensando a parte do front-end. Agora, se você vier aqui no Trackcar, por exemplo, hoje ele teve 3 commits. Então, um fazendo algumas alterações de erro do XML, colocou mais um decoder. Então, ele tem commit praticamente toda semana, às vezes vários commits em um dia. Aqui, 10 de outubro, ele tem commit. Então, se você tem alguma dúvida ou tem alguma questão, você pode se cadastrar no GitHub e disponibilizar a sua pergunta, a sua sugestão. Você tem aquela questão que eu falei, você tem um layout e quer implementar um protocolo, você pode abrir aqui o ticket e ele vai te responder. Se ele não responder, outra pessoa do projeto responde, vai te dar alguma ajuda. Então você faz sua pergunta lá. Inclusive, para todos, ele tem separado aqui os módulos Trackcar, Trackcar Web. Você tem, eu tenho alguma sugestão para o cliente do iOS que está por vir aí. Ele já tem commits aqui já do cliente para iOS.
Você pode abrir aqui um ticket e enviar lá para ele. Então, ele não trabalha exclusivamente para o projeto, deve certamente ter suas atividades, mas na medida do possível ele responde rápido. Ok? Eu tive algumas... Como é que se diz? Alguns desentendimentos com ele, a questão de enviar funcionalidades para ele, que eu achava extremamente importante, informar os demais colegas, outros colegas da comunidade, inclusive reportaram, eu acho legal, acho bacana, mas o Tananaev disse, não acho interessante. Então, não vou implementar. Ou vou colocar algumas outras funcionalidades, por exemplo, aquela do que eu falei da direção, ele acha, é importante, colocou na lista de tudo dele. Então, eu vou fazer, não sei quando, mas eu vou fazer. Então, é possível que não faça nessa versão front-end agora, seja feito em uma outra versão. Então, ele é só ele que desenvolve e ele acha o meio que mais é conveniente para o seu dia a dia. Aqui eu vou mostrar uma iniciativa brasileira que foi durante o último Conserj. Nós criamos, registramos o domínio tracá-br.org. A gente criou a comunidade brasileira no Google Groups. Se você tiver interesse em participar, lá vai procurar por Tracá Brasil. E a primeira... Nossa primeira iniciativa foi disponibilizar o código de bloqueio e desbloqueio de veículo para dois dispositivos. Está lá no meu GitHub. Então, se você abrir aí o tracabr.org, tem um link. Eu tenho lá no meu GitHub, eu fiz um fork do projeto Tracá e implementei funcionalidade para enviar dia 23 de agosto, adicionada a funcionalidade de comando de bloqueio e desbloqueio para dispositivo Santec, e logo após alguns dias, na realidade no outro dia, eu coloquei outro commit para enviar comando para o protocolo GPS 103. Esse foi uma colaboração de um colega que pegou o que eu já tinha feito lá do Santec, fez algumas alterações, testou e me disse, olha, você pode postar, tranquilo. Então, aqui tem dizendo como funciona, está tudo descrito. A comunidade tem discutido algumas novas funcionalidades, inclusive alguns colegas já fizeram algumas alterações, inclusive ficaram de passar, e a gente vai compilar tudo e colocar aí no GitHub para todo mundo baixar. Ok? Então, esperamos agitar um pouco o Tracá no Brasil. Então aqui meu muito obrigado a todos que acompanharam. O site do projeto é tracá-br.org. Se tiverem alguma dúvida, quiserem, eu não quero postar lá, se inscreva lá no Google Groups, comunidade Tracá Brasil. Quiser me enviar e-mail, tranquilamente, estamos aí para ajudar no que for preciso. E segue aí também meu Twitter. Creio que agora será aberto o espaço para perguntas. Quem tiver seus questionamentos, estaremos aqui aguardando a sua pergunta. Exato, vamos cortar o microfone um minutinho para aguardar o envio das perguntas e logo voltamos. Obrigado.
Prezados, voltando, estamos sem perguntas no, nas redes sociais. Sendo assim, a gente vai encerrar a palestra. Quem tiver dúvida, alguma colocação, pode enviar um e-mail para o próprio palestrante. O e-mail dele é falecom@robertoalmeida.com. falecom@robertoalmeida.com. Temos aqui os contatos dele na apresentação. Pode também entrar em contato pelo Twitter, @Almeida Roberto. Desculpa, Almeida Roberto. Tá? E a gente agradece a presença do Roberto. A palestra foi muito, muito interessante. E as próximas palestras que teremos será no dia 19/11. O tema é Visão Computacional aplicada à Tecnologia Assistiva. No dia 4/11 também teremos a palestra Python no Browser, dando tchau ao JavaScript. E no dia 21 e 22 de novembro a gente vai ter o segundo Encontro Nacional de Dados Abertos, certo? Vai acontecer na ESAF em Brasília. Agradecemos a todos que assistiram a gente pelo streaming, nas salas de videoconferências das regionais escritórios do SERPRO. Será disponibilizado o vídeo, né, com áudio, isso, o áudio no site e o vídeo estão no site do CISLI. E para acompanhar os próximos eventos é só acessar www.softwarelivre.gov.br/eventos. www.softwarelivre.gov.br/eventos. Obrigado, tenham todos um bom dia. Obrigado.